Deu errado. É nóis. Filma aqui que ele tava me filmando, eu filmei ele um pouquinho agora. Belota do Grau. Tem alguém chorando. Hã? Tem alguém chorando. Não, Grau. Aqui não. Ai, papai, essa é a mão, hein? De ladinho. Olha. Aí, puxa a camisa. Aqui, ó. 244. Mostra quem é que domina. Bagulho tóxico. Isso aí é Belota do Grau, hein? Acho que não pode não, acho que não pode não. Pode não, olha os pneus. Belota do Grau! Belota do Grau.